Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Bom, meu nome é Vander Souza, para quem não me conhece, este é o canal Viva Mais Natural, um canal que sempre está falando sobre plantas medicinais, falando sobre hortaliças, falando de plantas em geral. Se você gosta desse assunto, então fique por aqui que você vai gostar desse vídeo. Bom, hoje eu vou falar sobre os benefícios da beterraba, de uma forma que você nunca viu, eu tenho certeza disso. Bom, a beterraba, aqui pelo menos no Brasil, a gente só conhece essa beterraba comum, que é essa beterraba arroxeada, né? Esse vermelho bem forte. Bom, a beterraba, ela tem muitas variedades, tá? E eu vou mostrar algumas delas para você. Tem beterraba branca, beterraba amarela, beterraba laranja e essa beterraba bastante comum. Tem uma beterraba que ela é mais utilizada para ração animal. Já tem a beterraba que é açucareira, que é aquela beterraba que produz o açúcar, que é bastante utilizada nos Estados Unidos e na Europa para produção de álcool, de etanol e também de açúcar. E no caso tem a beterraba de jardim, que é essa beterraba que também é chamada de beterraba de mesa ou beterraba de jardim, que é essa beterraba mais comum que a gente utiliza ela. Bom, a beterraba ela tem muitos benefícios, tá? A beterraba ela é essencial para nossa saúde, desde porque ela tem diversos minerais, vitaminas e no seu fitocomplexo tem muitas substâncias como, por exemplo, as antocianinas, carotenoides, entre outros, e propriedades que só ela possui, né? Bom, a beterraba ela tem a função, por exemplo, de ser vasodilatadora e é uma planta excepcional contra a hipertensão, tá? Bom, mas então vamos a fundo, vamos pesquisar então a fundo aqui. O que é a beterraba de verdade, né? Bom, a beterraba ela é uma hortaliça, né? Que ela tem um ciclo até curto, ela é uma herbácea, né? Anual. Ela possui uma raiz tuberosa, que é o que a gente fala que é a beterraba, né? A planta em si toda é a beterraba, e aquela parte engrossada dela, né? Aquela ali é o tubérculo, é ali onde está reservado a quantidade, né? Está toda reservada ali as vitaminas, os minerais. Toda a reserva nutricional da planta se concentra ali naquele tubérculo, certo? Bom, ela é rica em proteínas, vitaminas, minerais, né? E também muitas outras substâncias aí que já foi falado, como antocianinas, né? E também carotenoides. Bom, existem três tipos, né, de beterraba. É a beterraba açucareira, né, que é muito utilizada para produção de açúcar nos Estados Unidos e na Europa, né? E também tem a beterraba forrageira, que é um porte gigante. Ela dá uma beterraba de até de vários quilos, tá? É bem interessante para a gente que não conhece, né? Que a gente só sabe dessa variedade. Essa beterraba, ela dá beterraba gigante, tá? E essa beterraba que a gente chama de beterraba de mesa, né? Que é também chamada de beterraba de jardim, né? E ela pode variar. Ela tem dela branca, laranja. Tá? Tem essa cor aí que a gente mais conhece que é o avermelhado, né? E tem ela amarela também, tá? Então, e basicamente aqui no nosso Brasil, né? No nosso país, ela é mais utilizada, mas é o consumo mesmo in natura, né? O consumo bem doméstico mesmo. E também tem o consumo industrial dela, o uso dela industrial, tá? Bom, a beterraba de mesa, né? Ou então beterraba de jardim, assim chamada. E vocês veem aí algumas imagens aí, né, dessa beterraba. Bom, essa beterraba, ela é um vegetal pequeno, né, ela é uma forma menor de todas as beterrabas, de um formato arredondado e uma coloração que varia, né, ela vai aí de uma cor vermelha, laranja, amarela, também tem ela na cor branca. Bom, a variedade vermelha, né, ela é encontrada facilmente, que é a que a gente mais encontra, que a gente vê aí no mercado, né, embora as outras já também tenha produzido aqui no nosso país, até você encontra aí, por exemplo, em algumas lojas virtuais aí, né, você vai encontrar na internet para vender a semente delas de beterraba branca, amarela, assim como cenoura também você encontra, cenoura roxa, cenoura preta, né? Tem variedades aí, cores diferentes, né? Dessas plantas. Então, é a beterraba branca, a beterraba laranja, amarela, essas daí já são raras de encontrar. Pelo menos no nosso país, elas são raras aí de estar se encontrando, tá? Mas você encontra, sim, sementes,
e tal, para vender pela internet. Bom, a beterraba açucareira, ela já não é produzida aqui no nosso país, porque já que o nosso país ele não precisa dessa fonte, né, dessa matéria-prima para produzir, por exemplo, o açúcar, né, aqui é utilizada a cana, que a gente até chama de cana de açúcar. Então o açúcar no Brasil é produzido através da cana. E já nos Estados Unidos, na Europa, já é basicamente é somente a beterraba, né? Essa beterraba gigante. Por isso que é interessante, quando fala, produzir o açúcar, né, através da beterraba. Por quê? Porque essa beterraba, por que que ela chama beterraba açucareira? Porque justamente, ela já é uma beterraba gigante, coisa gigante, né, que é fora até da nossa imaginação daqui do nosso país, de ter uma beterraba desse tamanho. Tem registro de beterraba aí de 20 quilos até mais, né? Então é realmente um tubérculo gigante, né? Coisa que aqui no nosso país até sai fora da nossa realidade de pensar que tem uma beterraba desse tamanho. Enfim, então ela é uma grande concentração ali de açúcar e ela produz muito mais açúcar ainda do que essa outra, cerca aí de 20% que ela produz de açúcar, tá? Então por isso que é bastante compensatória aí para a indústria tá utilizando ela para fazer álcool, fazer açúcar, tá bom? E ela também tem cores variadas, tá? Ela também pode encontrar ela na coloração amarelo, pode encontrar ela também numa cor avermelhada. E ela aí é constituída mais de 20% de açúcar, tá bom? Bom, também tem a variedade, né, de beterraba, que é chamada beterraba forrageira, tá? A beterraba forrageira, ela é bastante utilizada para alimentação animal, né? Alimentação animal, esse tipo aí de beterraba, ela possui uma raiz também grande, tá? Um formato alongado, já diferente desse que a gente conhece que é redondo, né? Então, esse daqui já tem um formato alongado, né? E uma casca de coloração também amarela ou então avermelhada, que vocês até vê aí algumas espécies, né? Pelas imagens aí, você percebe aí a coloração de algumas beterrabas aí. Bom, qual é a origem? De onde veio a beterraba? De onde que é essa planta, né? Bom, a beterraba, ela tem a origem, né, segundo pesquisadores, pessoas aí que, né, fazem botânicos e tal, ela se dá na costa do mar Mediterrâneo, tá? E no norte da África. Então é de lá que se origina as primeiras beterrabas aí, depois, né, que elas se espalharam pelo mundo, lógico, né, que as pessoas foram percebendo aí a bondade que é, né, ter esse tubérculo aí, fazer o consumo dele, lógico que foi espalhando pelo mundo, mas a sua origem, né, o lugar aí natal da beterraba é aí na costa do mar Mediterrâneo e norte da África, tá? Vinda de uma região, né, de áreas salinas próxima ao mar. É por isso que a planta ela apresenta uma capacidade, né, de estar absorvendo, né, o sódio e também o cloro. Isso é uma característica da planta, dela absorver bastante sódio e cloro, né, justamente por ela vir aí de regiões assim que são regiões salinas, né? E ela também é indicadora de um solo, digamos, se um solo é salino, né, ou se o solo não é. Então ela é uma planta que indica se o solo tem aí uma certa quantidade de sódio, né, quantidade de minerais. Então assim, é uma planta que vai indicá-la justamente porque ela absorve muito do solo, tá? Bom, as primeiras referências aí à beterraba, né, que a gente conhece como hortaliça, que ela começou a ser cultivada, ela tem registro aí na Alemanha em 1558, e também na Inglaterra em 1576, né? O nome usado era beterraba romana. Bom, a beterraba já era usada pelos gregos, tá? Ela já era usada pelos gregos e romanos. Tem muito tempo antes, chega de cerca aí de 200 anos antes da era cristã, né? Antes de Cristo, já era consumida a beterraba, principalmente aí pelos gregos e pelos romanos, tá? Bom, eles também utilizavam aí para diversos fins, eles já conheciam bastante coisa desse tubérculo, tá? Ao longo da história foram havendo, né, seleções, até que foi aí tendo um melhoramento e tal, eles foram selecionando as variedades aí para melhor cultivo, né, melhor consumo e tal, foi aí fazendo as diferenciações aí entre as variedades aí
de beterraba. Bom, atualmente a Europa e os Estados Unidos, né, eles possuem grande produção de açúcar a partir da raiz da beterraba. Então, tanto na Europa como nos Estados Unidos, na Europa e nos Estados Unidos é que encontrada aí uma variedade, né, principalmente a variedade da cor branca que é para destinada à produção de açúcar, tá? Bom, dependendo também, né, da altitude, dependendo do clima, a beterraba ela varia o seu tom. Quando você encontra aqueles anéis na beterraba, que ela não é toda vermelha, ela tem aqueles anéis esbranquiçados, aquilo ali é por conta da temperatura, tá? E justamente por conta da temperatura, por questão também da latitude, né, por questões aí de onde a planta se encontra, ela foi modificando geneticamente e foi se desenvolvendo, foi desenvolvendo aí variedades, né, como é o caso dessa variedade que a gente mais consome, ela justamente foram essas modificações aí do clima e tal, da altitude, latitude, a planta foi se adaptando a isso e foi desenvolvendo variedades aí, né? Até essa que a gente conhece aí, que é a beterraba roxa, né? Que é essa beterraba aí que fala que é a beterraba de jardim. Bom, qual o nome científico da beterraba, né? Bom, o nome científico da beterraba é Beta vulgaris, tá? Só que tem várias, né? Tem variedades, então o nome científico vai mudar aí de acordo com a variedade dela. Porque Beta vulgaris também, por exemplo, é nome científico da acelga, que também faz parte da mesma família dela. E você vai ver que a família dela, tanto ela se encontra na família Amaranthaceae, como também encontra na família de Chenopodiaceae, né? E justamente porque essas duas famílias têm características bastante similares, bem próximas, muito parecidas, então tem essa certa confusão aí, tá? Bom, o nome científico da beterraba é Beta vulgaris, né, porém tem diversas variedades aí, né, que vai mudar. Bom, há artigos, né, que descrevem a planta pertencente à família botânica Chenopodiaceae, que já foi falado, mas também tem aqueles que dizem que ela pertence, né, à família Amaranthaceae, que eu acabei de falar aqui. Essa confusão aí se dá justamente porque essas duas famílias botânicas, elas têm características bastante em comum. Bom, para que serve a beterraba, né? A beterraba, para que ela serve? E principalmente a gente está com interesse em saber no sentido dela ser benéfica para a saúde. Bom, a beterraba ela é muito versátil, né? Você já sabe disso. Você pode utilizar a beterraba conforme der na sua ideia. Você pode fazer um suco, uma sopa, pode colocar ela no que for. Você pode acrescentar a beterraba em tudo que você achar que ela se encaixe, que ela combina, né? Bom, a beterraba, ela também é utilizada, por exemplo, para retirar o pigmento, para colorir sorvete, torta, pudim, enfim, vários alimentos, a indústria utiliza essa cor arroxeada, principalmente da variedade da cor arroxeada, da beterraba para colorir alimentos, como é o caso de sorvetes aí e tal, né? Bom, a pergunta é para que serve, né? Bom, a beterraba ela é utilizada de várias formas, crua, cozida, suco, seja lá qual for, né? Em forma de salada. Bom, a beterraba é utilizada, por exemplo, para produção de açúcar, ela também é produção, ela tanto é a alimentação humana como a alimentação animal, né? Você tem também, por exemplo, pode fazer um xarope, né? Que a gente... Inclusive eu vou ensinar você a fazer um xarope de beterraba que é excelente, né, contra tosse, né, e processos inflamatórios. É uma receitinha natural, uma receitinha caseira, tranquila para você fazer em casa, que é o xarope de beterraba, né? Bom, então, para que serve a beterraba? A beterraba serve praticamente para tudo, né? Você pode fazer o que você imaginar com beterraba. Pode fazer bolo, pode fazer uma torta, pode fazer sopa, pode fazer salada, pode fazer suco, né? A beterraba é utilizada para fazer açúcar, é utilizada para fazer etanol, né? Então tem muita coisa feita aí com beterraba, né? Bom, uma outra pergunta: quais são os benefícios da beterraba, né? Talvez seja aí a pergunta que as pessoas mais gostam, né?
Bom, a beterraba, por ela ter aí muitas vitaminas, né, como vitamina A, vitamina e várias vitaminas do complexo B, inclusive tem uma boa quantidade de vitamina C, né, excelente vitamina C, né, e entre outras também tem quantidade de ferro bastante significativo, tem manganês, potássio, né, tem selênio, tem zinco, né. Então, assim, a beterraba ela tem um fitocomplexo maravilhoso, né? Tanto vitaminas como minerais, como também outras substâncias, como antocianinas, como carotenoides, como substâncias próprias dela, né? Bom, ela tem inúmeros benefícios, né? O pigmento, né, que dá, esse pigmento que ela tem, né, da cor arroxeada, por exemplo, esse roxo avermelhado aí, ele é chamado de beta-cianina, tá? O beta-cianina que é a substância aí, né, responsável por esse pigmento, por essa cor arroxeada, tá? Bom, este pigmento, ele é um poderoso, tá, agente antioxidante, né, como no caso a antocianina, né, que a antocianina, ela tá presente aí, por exemplo, no mirtilo, né? Tá presente na casca da berinjela, tá presente. Ah, tem muitas plantas aí da cor arroxeada, né? A uva, por exemplo, né? Todas elas têm essa cor arroxeada e são as antocianinas, né? No caso aqui da beterraba, esse pigmento é chamado de beta-cianina, né? Então ele é um poderoso agente, né, de combate aí a vários males. Por exemplo, um mal, né, que assola a humanidade, que é o câncer, né? Então a beta-cianina é um poderoso antioxidante, né, que combate aí com grande eficácia contra o câncer. Inclusive, eu vou mostrar para você vários estudos que mostram a eficácia da beterraba contra diversos cânceres, né, principalmente o câncer de cólon, de útero, tá? Bom, então a beterraba é excelente contra o câncer, né, e diversas partes aí do organismo. Ela faz uma grande prevenção e combate também, sem contar que ela também reforça o sistema imunológico, tá bom? Bom, a beterraba ela possui algumas substâncias, né, chamadas de nitratos, né? E esses nitratos, eles quando são absorvidos pelo organismo, ele na corrente sanguínea ele se transforma, né, em um chamado óxido nítrico, né? Esse óxido nítrico, ele tem uma função de ser vasodilatadora. Tendo essa função vasodilatadora, quando você faz o consumo da beterraba, por exemplo, você faz um suco da beterraba, por volta de 1 hora já é o suficiente para a produção aí desse óxido nítrico, né? E já fazer uma grande mudança no seu organismo. Caso você sofra de uma pressão alta, você fazendo uso de um suco de beterraba, dentro de 1 hora você já tem resultados aí significativos com esse suco da beterraba, por conta aí dessas substâncias que ele possui, tá? Sem contar que a beterraba, ela faz muito bem para todos os órgãos, justamente aí porque ela tem esses nitritos, né? Esses nitratos que vão ser convertidos aí por esse óxido nítrico, que é vasodilatador, que é também, que sendo vasodilatador, vai facilitar a circulação sanguínea, facilitando a circulação do sangue. Oxigena melhor o cérebro funciona melhor, todos os órgãos vão funcionar melhor. Justamente por isso que ela é afrodisíaca, né? Porque aí o sangue circula melhor em todas as partes do corpo, inclusive lá nas partes íntimas, né? Por isso que ela é afrodisíaca. Bom, com essa função vasodilatadora, né, tem a função de ser afrodisíaca, já falado, ajudando aí no desempenho sexual, se aliado com outros alimentos, né? Principalmente vou passar uma receita para você que é da beterraba. Se você, por exemplo, quer fazer um uso afrodisíaco, você pode utilizar a beterraba com ou a melancia também dá certo, ou então com pepino também dá certo. Se você quiser dar um toque aí, você pode colocar o limão, ou talvez abacaxi, ou então o maracujá, para dar mais um toque aí nesse suco, né? E vai ficar excelente, tá? Tem essa função afrodisíaca. Ou então você pode também fazer para o uso, por exemplo, de abaixar a pressão. Dessa forma já funciona, mas se você acrescentar o chuchu,
melhor fica ainda este suco, tá? Com mais função ainda vasodilatadora, mais ainda função aí de estar abaixando a pressão vai estar, tá? Por conta aí da beterraba, né, ter essa função aí de ser vasodilatadora, ela também facilita, né, já falado, a oxigenação de todos os órgãos, né, do organismo como um todo. Você terá um melhor desempenho, né, em todas as partes, em todos os sentidos. Então isso é muito bom para as pessoas que, por exemplo, trabalham duro, né, como é o meu caso mesmo, né, a gente pega pesado, então a beterraba ela não pode faltar no cardápio. Caso a pessoa, por exemplo, trabalhe aí na construção civil, a beterraba tem que fazer parte aí do cardápio dele, porque a beterraba vai ajudar a ter mais força física ainda. A pessoa chega na exaustão, na verdade, a pessoa se dá o máximo com a ajuda da beterraba, tá? Ela proporciona isso, né? Ela consegue fazer a pessoa se dar ao máximo, tá? Bom, o suco da beterraba é uma ótima fonte de vitaminas, minerais e fitoquímicos, né, em toda a planta. Apesar das pessoas fazerem consumo aí basicamente do tubérculo, né, dali da parte tuberosa dela, né, as folhas da beterraba também têm uma grande quantidade de vitaminas e minerais, que são excelentes, essenciais para o nosso organismo. Por exemplo, a beterraba tem vitamina A, porém, ali no tubérculo dela tem uma quantidade, mas as folhas dela têm muito mais vitaminas A ainda, né? Tem bastante quantidade de vitamina C. Então, é excelente aí, ó, muito interessante você fazer o consumo da folha da beterraba, tá? Que vai ser excepcional para a saúde. Bom, vamos fazer então um geral, né, dos benefícios da beterraba. A beterraba tem a função de ser antioxidante, ela vai ter a função aí de desintoxicar o organismo, trazendo aí mais saúde, mais vitalidade para todos os órgãos, para a célula, né, para todo o organismo como um todo. Então ela tem a função de ser antioxidante, ela tem a função de ser antitumoral. Já que ela tem a função de ser antioxidante, logicamente que ela tem a função de ser antitumoral, sendo eficaz contra células cancerosas, tanto no processo no processo que esteja iniciando, né, se a célula tem a tendência de se tornar uma célula cancerosa. Então as substâncias aí que a beterraba possui vai conseguir combater, vai fazer reverter esse processo da célula, não deixando que ela se torne um câncer. Se caso você já esteja passando por esse período bem conturbado, bem difícil, você pode fazer o uso da beterraba tranquilamente, de preferência crua, para você ajudar nesse processo do combate ao câncer, tá? Para que ele não aumente, né? Para que não chegue aí, por exemplo, no processo de metástase, né? Bom, ela também tem a função de ser anti-inflamatória. Logicamente, né, se ela tem todas essas funções, ela tem que ser anti-inflamatória. Ela é anti-hipertensiva, como já falado, que ela tem a função de ser vasodilatadora, então ela é anti-hipertensiva. Ela é anti-anêmica. Anti-anêmica porque ela tem uma boa quantidade de ferro, né, assimilável. Então, não é que ela seja uma das melhores aí para combater a anemia, mas ela, sendo aliada com outros alimentos, né, como por exemplo feijão ou entre outro aí que você queira fazer o uso, né? Bom, a beterraba ela sim tem a função de ser antianêmica. Bom, ela também tem função diurética, tá? Ela também vai ajudar aí no processo aí de combater doenças aí que acometem o sistema urinário, tá? Ela tem a função de anti-hepatotóxica, ou seja, ela desintoxica o fígado, ela protege as células do fígado, tá? Ela desintoxica, não deixa que o fígado aí sofra lesões, tá? Então ela tem a função de proteger o fígado. Ajuda a desintoxicar o organismo, porque ela é uma planta detox, né? Antioxidante. Ela é fonte de vários minerais, vitaminas, proteínas e tantas outras substâncias que já foi falado, como as antocianinas. Ela também tem uma grande função de proteger o cérebro, né? O sistema muscular, esquelético, circulatório,
enfim, protege o organismo todo, né? E o cérebro aí é um deles que é bastante beneficiado. Lembra que eu falei a respeito da oxigenação do sangue? Então, o cérebro precisa de muito oxigênio, né? Questão de segundo aí, com falta de oxigênio no cérebro, já causa uma lesão cerebral. Bom, ela tem uma boa quantidade também, principalmente nas folhas, de cálcio. Então, se você tem um processo de osteoporose, ou, lógico, né, creio que você não queira chegar aí no processo de osteoporose, né, não queira chegar e ter uma doença dessas. Então, faça o uso das folhas de beterraba, que vai ser muito bom, tá? Bom, ela regula funções musculares e nervosas, né? Então, para o sistema aí nervoso é muito bom. Inclusive, tem estudos que mostram que ela é antidepressiva, né? Bastante interessante, né? A beterraba sendo antidepressiva. Bom, ela tem um fortalecimento do sistema imunológico. Você vai ter mais saúde utilizando a beterraba, porque seu sistema imunológico vai se elevar. Ela estimula a produção de glóbulos vermelhos. Por isso que ela é contra a anemia. Ela é uma planta antianêmica, justamente por isso, porque ela estimula a produção dos glóbulos vermelhos. Sendo assim, ela também é anti-hemorrágica, tá? Ela combate problemas no baço e no fígado, combate prisão de ventre, né? Ela regula o intestino, contanto que você fazendo uso da beterraba, você vai perceber que as suas fezes elas vão ficar aí com a cor avermelhada, né? Que é a cor da beterraba, né? Não se assuste, porque é o excesso aí desse pigmento que ela possui, tá? Bom, ela auxilia no combate a cânceres, né? Sendo muito bom aí para a pessoa que esteja com um processo canceroso, esteja fazendo uma quimioterapia, radioterapia, é muito interessante fazer bastante consumo da beterraba, tá? Sendo ótima aí contra qualquer tipo de câncer, não interessa o câncer, você pode fazer o uso da beterraba. E ela mostrou eficácia em alguns estudos de ser aí eficaz contra o câncer, né? Em 15% de eficácia, tá bom? Bom, ela combate infecções, inflamações, cálculos renais. Ela também fornece energia e dá mais equilíbrio ao organismo. Bom, quais são as contraindicações, né, para fazer o uso da beterraba? Nenhum. Você pode fazer o uso da beterraba aí conforme der na ideia, o que você quiser, tá? Você pode fazer aí o uso da beterraba. Qual que é a forma para mim fazer aí, então, o uso da beterraba? Bom, você pode fazer a beterraba da forma que você quiser também. Não tem uma receita especial para você fazer o uso da beterraba. Você pode fazer o suco da beterraba. Se você quer fazer o suco da beterraba, é muito simples. Você, por exemplo, pode pegar uma beterraba, né, para uma quantidade de 200 ml de água. Você pega uma beterraba pequena. Você pega um limão, pode espremer um limão também, tá? E você pode colocar um maracujá, você pode fazer ele beterraba com maracujá, beterraba com abacaxi, beterraba com limão, né? Pode fazer beterraba, limão e chuchu, beterraba, limão, abacaxi, né? E, enfim, pode colocar pepino também. Todos esses sucos vão ser benéficos, todos eles, por exemplo, vai abaixar a pressão. Só que lembra daquela receita da beterraba com limão, chuchu e pepino? Vai ser excelente aí contra a pressão, né, a arterial elevada. Bom, como já falado, você pode fazer então o uso aí da beterraba como você quiser, né, não tem segredos nenhum. Você pode fazer ela aí cozida, refogada, né, da forma que você quiser, crua, de preferência ela sendo crua, né, que assim você preserva aí os minerais, você preserva as vitaminas, os fitoquímicos dela, né, da melhor forma. Então, se você faz o uso dela bastante natura, simplesmente lava ela, rala ela e faz, então, o consumo dela crua, vai ser melhor ainda, tá? Bom, vou trazer aqui algumas curiosidades, então, da beterraba, né? Bom, o contraste, né, o contraste entre as faixas, aquelas cores que ela tem. Por exemplo, ela é a beterraba que a gente mais consome, que a gente mais conhece aqui no Brasil, é a beterraba vermelha, né? Aquela roxeada. Se você encontrar aquelas listras dentro dela que são brancas, aquilo ali é justamente por conta da mudança de temperatura. Ela se dá muito bem no outono e inverno, porém, se você planta ela no verão, ela vai ter aqueles anéis ali justamente por conta aí
da temperatura, né, das condições climáticas, tá? Então a faixa ideal de temperatura de desenvolvimento da beterraba é entre 10 a 20 graus. Então ela não é muito indicada para você fazer o plantio dela aí no verão. Ela é mais do outono e inverno, tá? Ela se dá muito bem aí nessa condição climática. Bom, a beterraba ela é usada também para produção de combustível, né? Assim, na Europa, nos Estados Unidos, como já falado, não tem como eles ter cana-de-açúcar, então é bastante utilizado é a beterraba, né? Bom, o vermelho beterraba, que é um nome comercial para o corante natural, ele é extraído da beterraba, né? E ele é largamente utilizado pela indústria para colorir alimentos, por exemplo, como sorvete, iogurte, pudim, entre outros alimentos aí. Então, são utilizados aí é utilizado esse pigmento que a beterraba fornece. Bom, as folhas da beterraba, né, elas são consumidas, você pode consumir, e elas têm aí muito mais quantidade de vitamina A do que o próprio tubérculo, que é o próprio, né, a raiz. Então é bastante interessante. Então você fazer o consumo aí dela, se for umas folhas bastante novinhas, você pode fazer o consumo das folhas numa salada. Se for umas folhas um pouco mais velhas, você pode fazer ela refogada. E como é que faz essas folhas? Simples. Do jeito que você faz, por exemplo, a couve, você faz então a folha da beterraba, tá? Bom, para você então que quer saber de onde eu tirei essas informações, bom, eu tirei da Embrapa, tá? Inclusive vou deixar esses links aí para você conferir esses artigos, essas informações, se você quiser. Bom, também te retirei, eu já quero também agradecer a todas essas entidades. Então, eu retirei essas informações do site da Embrapa, retirei também da Universidade Federal do Paraná, tá? Também retirei, né, da Universidade de Corvinus, né, de Budapeste, da Hungria, que mostra para a gente aí os efeitos de proteção do fígado, né, que a beterraba de mesa possui, tá? Bom, são diversas entidades, né, não vou citar todas elas aqui, mas todos esses estudos, essas informações que eu trouxe aqui para você, todas elas são embasadas nesses artigos que eu vou deixar na descrição do vídeo, caso você queira conferir, tá? Então, são diversas entidades, como Faculdade de Ciências aí, lá do Egito, né? Bom, tem diversas elas, né? São Universidade Estadual de Campinas, né, em Limeira, na cidade de Limeira, tem a Universidade Estadual de Campinas, na cidade de Campinas, São Paulo, a Universidade Federal de Goiás, em Goiânia, Goiás, tá? Bom, tem o jornal tcheco, né, de Ciências Alimentares, da República Tcheca. Então, todas essas informações que eu passei para vocês foram retiradas aí desses sites, dessas fontes, tá ok? Se você quiser conferir de perto aí, é só você, então, ir na descrição do vídeo, tá bom? Bom, então ficamos por aqui. Se você gostou desse vídeo, gostou dessas informações a respeito da beterraba, eu agradeço, peço a você aí que deixe o seu joinha, né? E comente aí se caso você não conhecia, se, né? Fala pra mim se você conhecia aí desses benefícios da beterraba ou se você conhece de outro que eu não citei aqui. Fala pra mim. E caso você se interesse em mais aí saber sobre plantas medicinais, aqui no canal tem muita coisa, tá? Tem muita informação. Tem playlist aí, inclusive aqui na descrição do vídeo eu vou deixar para você uma playlist com várias plantas medicinais. E se você quiser também, fique à vontade no canal, que tem muita coisa aí a respeito de plantas medicinais, tá ok? Então é isso, ficamos por aqui. Um grande abraço, espero que tenha gostado, tá, dessas informações. Você conheceu então os benefícios da beterraba. Um grande abraço e com Deus. Tchau, tchau.